E aí, gente! Hype o vídeo porque temos exclusiva a partir de agora. Grêmio coloca dois jogadores do Palmeiras em uma lista de possíveis reforços para a próxima temporada. Entenda? Depois da vinheta. Deixa teu like, te inscreve no canal, ative o sininho, me chamo Fábio, nós somos o canal Hora de Grêmio, com notícias de Grêmio aqui no YouTube. Vamos para mais um vídeo aqui no canal, vamos falar sobre o mercado da bola. Então bora lá. O Grêmio colocou dois jogadores do Palmeiras em uma lista de possíveis reforços para o ano que vem. Quando eu coloco aqui em uma lista de possíveis reforços, é porque ainda não tem negociações abertas. Não tem uma negociação. Talvez tenha uma sondagem já, mas não tem negociação. Mas eles estão em uma lista que obviamente deve ter, vamos lá, mais 100 nomes. Mas eles estão na lista. E a gente vai falar aqui. Eu falo de Zé Rafael e Rony, ambos jogadores do Palmeiras. Zé Rafael, 31 anos, meia central, 1,75m. Mais 2 anos de contrato com o Palmeiras ainda em valor de mercado de 5 de euros. Este jogador jogaria fácil no Grêmio. Ah, mas e a idade lá que tu falou, 25, 30 anos? Pois é. Aqui a gente fala de um jogador de outro tamanho. É um jogador que está jogando no Palmeiras. É um jogador que ganhou tudo pelo Palmeiras nos últimos anos. Titular. Jogando bem, não dá para discutir a contratação do Zé Rafael, é baita jogador, chega jogando como titular, então uma coisa é tu pensar em trazer um cara da China, da Arábia Saudita, dos Estados Unidos, da Groenlândia, da Sibéria, com mais de 30 anos, o cara jogando 20 partidas na temporada para jogar 70 no Brasil. Não vai jogar. O Zé Rafael tá no Brasil e chega jogando fácil no Grêmio. Já o outro é o atacante Rony, 29 anos, 9 milhões de euros de mercado. Caro, muito caro. 2 anos de contrato ainda pela frente. Tá, mas se ambos têm 2 anos de contrato, um tem valor de 5, o outro tem valor de 9, dá 14 milhões de euros os dois juntos. O Grêmio não vai contratar, Fábio. Fake news? Tu tá louco? Fazendo clickbait? Não, calma lá. O Palmeiras vai reformular o elenco para a próxima temporada. Esses dois jogadores estão na pauta do Cruzeiro também. E que quer ambos os jogadores. Um pouco antes de eu fazer o vídeo, eu também descobri que o Fortaleza também tem um interesse no Zé Rafael. Então, o porquê que os times estão olhando para eles? Porque o Palmeiras vai reformular o seu elenco. Para você ter uma ideia, Gustavo Gomes, o xerifão, também pode sair. Eu queria o Gustavo Gomes do Grêmio. Você não queria? Pois é. Então, o Palmeiras pretende dar uma repaginada no elenco. Trazer novos nomes, trazer novos jogadores. E aí esses jogadores que já estão há muito tempo, por exemplo, o Dudu. O Dudu também vai sair. Aí já são 4 jogadores. E vamos lá, tá? Ah, mas vai querer contratar todo mundo do Palmeiras? O Gustavo Gomes seria titular absoluto no Grêmio. O Dudu seria titular absoluto. O Rony também. O Zé Rafael, pelo Grêmio ter o Monsalve e o Cristaldo, talvez ele teria que brigar um pouquinho. Mas os outros 3, o Gustavo Gomes chega, bota a faixa de capitão, dá a 4 para ele, ele sai jogando. Ou a 3, né? Porque o Kahneman ainda joga ano que vem. Então, cara, eles chegam jogando. Eles não são refugos do Palmeiras. Ah, mas o Palmeiras está pensando em reformular por quê? Porque quer repaginar o time. Acha que já deu. Mas não é porque os caras são ruins.
Eles chegam jogando no Grêmio. Óbvio, o Gustavo Gomes eu não sei se tá na pauta de algum clube no Brasil, se ele vai sair do Palmeiras mesmo. O Dudu parece que tá na pauta do Cruzeiro novamente. Então, eles estão numa lista de reforços do Grêmio. Talvez o Dudu também esteja, talvez o Gustavo Gomes também esteja. Porque o Grêmio tá sabendo os caras que vão sair do Flamengo, do Palmeiras, do Atlético, do Vasco, do Bahia. E aí, se algum jogador interessa, o Grêmio coloca na lista. Foi o que o Grêmio fez com Zé Rafael e Rony. Você contrataria ambos os jogadores? Deixa o like e se inscreve no canal. Um abraço, valeu. Fui!